Olá, vamos lá para a nossa revisão, aula 13.2: Gêneros literários. Acompanhe comigo. Temos aqui o seguinte. A literatura é a arte das palavras, aquela por meio das figuras de linguagem, exprime sensações, emoções, desejo. Ela engloba diversos textos, dos gêneros literários classificados como lírico, épico e dramático. Então, esses daqui são os gêneros literários. Tá certo? E vão tomando nota. A classificação dos gêneros literários. Gênero épico narrativo. Há a presença de um narrador colocando aqui responsável por contar uma história na qual as personagens atuam em um determinado tempo e espaço. Então aqui, no gênero épico, nós temos a questão do personagem, do enredo, é, do narrador, do tempo e do espaço. Gênero lírico. Os textos líricos, né, expressa sentimentos emoções são permeados pela função poética da linguagem. Nela há uma predominância de pronomes e verbos na primeira pessoa, além da exploração da musicalidade da, das palavras. Aqui você vai perceber essa questão, já que fala do da, da uso da primeira pessoa, a subjetividade, ok? E o exemplo aqui temos soneto de separação de Vinícius de Moraes. De repente do riso fez o pranto, silencioso, branco como a bruma, e das bocas unidas fez a espuma, e das mãos espalmadas fez o espanto. De repente da calma fez-se o vento, que dos olhos fez a última chama, e da paixão fez o pressentimento, e do momento imóvel fez o drama. Então, então aqui você percebe a questão da função poética, da função emotiva, emotiva. E o gênero dramático, né? O que que nós temos no gênero dramático? O texto é feito para quê? Para ser ensinado, é, é encenado, né? É uma peça de teatro. Então aqui um trechinho da do alto da compadecida, né? Os dois personagens principais, que são o João Grilo e Chicó. Vamos lá. João Grilo: Mas Chicó, e o Rio São Francisco? Chicó, com desprezo, fala assim: Lá vem você com essa mania de pergunta, João. João Grilo: Claro, tenho que saber como foi que você passou. Chicó: Não sei, não sei, só sei que foi assim. Só podia estar seco nesse tempo, porque não me lembro quando passei. E nesse tempo, todo o cavalo ali comigo, sem reclamar nada. João Grilo, eu me admirava, era se ele reclamasse. Então, aqui a questão do gênero dramático, né? De acordo com a definição de Aristóteles e sua arte poética, os textos dramáticos são próprios para a representação. E aprende a obra literária em verso ou em prosa passíveis de encenação teatral. Como você pode pegar um poema e fazer, você pode é, pegar uma música também e fazer uma encenação, tá certo? E não precisa de narrador, teatro não precisa, beleza? Aqui terminando a nossa revisão e daqui a pouco eu retorno Tirando Dúvida. Até lá! Olá, amadinhos! Ó, oh, chegou o grande momento. Que momento é esse, amado? O Tirando Dúvidas, resolução de atividade de sala. Vamos lá? Vamos lá então! Começando a primeira questão. Temos aqui o Enem, né? Cena. O canivete voou e o negro compra, comprado na cadeia. Está está telou de costa e bateu coa a cabeça na pedra. Aí, Ozo de Andrade. O modernismo representou uma ruptura com os padrões formais e temáticos até então vigente na literatura brasileira. Uma afirmação. Seguindo esses aspectos, o que caracteriza o poema cena como modernista é o a construção linguística por meio de neologismo, b estabelecimento de um campo semântico inusitado c) configuração de um sentimento e irônico, b) subversão de lugares comuns tradicionais, e) uso da técnica de montagem de imagens justaposta. Então você vai ver que esse poema, ó, cena. O título aqui, ó, cena. Presta atenção aqui, amadinho. O canivete voou e o negro comprado na cadeia. Estatelou de costa e bateu com a cabeça na parede. Ou na pedra na parede. Então, A, B, C, D, E, o que nós temos aqui? Gabarito letra E, usa a técnica de montagem de imagem justa posta. Vamos lá, questão 2: o soneto é uma das formas mais tradicionais, e na maioria das vezes tem conteúdo. Letra A. Satírico B, épico C, amado que presta atenção, dramático E, lírico A, ó, falando de soneto hein? Poema, versos, não tem nem como errar né? A B C D E, temos aqui o gabarito letra E. Por quê? A principal característica de, do gênero lírico é o que? A subjetividade. Dessa forma, o soneto, que é um tipo de poema, é o melhor que representará o gênero lírico em seu conteúdo. Lembra das funções da função poética, da função emotiva. Questão 3. Sobre os gêneros literários, afirma-se: primeiro, o gênero dramático abrange textos que tematizam o sofrimento e a aflição da condição humana. Dois, pertencente ao gênero lírico, privilegiam a expressão subjetiva de estados e interiores. Três, o gênero épico compreende textos sobre acontecimentos grandiosos protagonizados por heróis. 4. Em literatura, o romance e a novela são formas narrativas pertencentes ao gênero dramático. Então, olha só, sobre gênero literário, afirma-se. Qual é o gabarito? Afirma-se. Será que é a 1, um, a 2, a 3, a 4? Qual está afirmando sobre o gênero literário? Então, alternativa A, B, C, D. O E, nós temos aqui, ó, gabarito letra A, que faz o seguinte, o texto pertencente ao gênero lírico, né, privilegiou as expressões subjetivas de estados interiores, né, são as emoções, a subjetividade, e o gênero épico, épico compreende textos sobre acontecimentos grandiosos protagonizados por heróis. Beleza! Vamos agora para a questão 4. Ai, se cesse. Se um dia nós se gostasse. Se um dia nós se queresse. Se nós dois se empareasse. Se juntim de nós dois vivesse. Se juntim nós dois morasse. Se juntim nós dois dormisse, se juntim nós dois morresse. Se pro o céu nós a subisse. Mas se acontecesse de São Pedro não abrisse, a porta do céu e fosse, te dizer qualquer tolice, e se eu me arriminasse? E tu Tucum eu insistisse. Para que eu me a resolvesse e a minha faca puxasse e o bucho do céu furasse, talvez que nós dois ficasse, talvez que nós dois caísse e o céu furado arriasse e as virgem toda fugisse. Então aqui Cordel do Fogo Encantado de Zé da Luz. Vamos ao comando da questão o poema foi construído com forma do português não é um padrão tais como juntim, nós talvez essas formas legitimam-se na construção do texto pois letra A. revelam o bom modo eu lírico do poema b. Estão presentes na língua e na, na identidade popular. C. Revelam as escolhas de, uma, de um poeta não escolarizado. D. Tornam a leitura fácil de entender para a maioria dos brasileiros. E. Compõem um conjunto de estruturas linguísticas inovadoras. Então, lembrando aqui, olha a afirmação. Poema foi construído com forma de português não padrão. Tais como juntim, nós e talvez. Então, já está afirmando aí. E essas formas legitimam-se na construção do texto, pois qual seria a justificativa? A, B, C, D, o, E. Temos aqui, ó, letra I, ó, B, né? Vamos ver a justificativa. O poema e cesse foi construído com forma do português não padrão, tais como juntinho, juntinho, nós, nós, talvez, talvez. Essas formas legítimas na construção do texto, pois, estão presentes na língua e na identidade popular e fazem parte da linguagem do cotidiano de certas variantes linguísticas que, nos versos, representam a subjetividade do. Eu lírico. Beleza? Ok. E agora, amadinhos, vamos lá para o Se Liga no Enem. Ok, chegou! Temos aqui a questão 5, né? Do Enem. Resumo: gerou os filhos, os netos, deu a casa o ar de sua graça e vai morrer de câncer. O modo como pousa a cabeça para um retrato é o, é o, é o da que afinal aceitou ser dispensável. Espera sem uivos a campa, a tampa a inscrição. 1906-1970. Saudade dos seus, Leonora. Bagagem. O texto. De Adélia Prado, apresenta uma mulher cuja vida se resume, sua expressão poética revela. Então, vamos ler aqui, né? retomando ao texto, o, te, o, o, de, o, o título já diz tudo, resumo. Gerou os filhos, os netos, deu a caso a sua graça e vai morrer de câncer. O modo como pôs a cabeça para o um retrato é o daqui. Afinal, aceitou ser dispensável. Espera sem uivo a campa, a tampa, a inscrição. A inscrição, ó. 1906, a data do seu nascimento. 1970, o ano que ela partiu. Então, sua expressão poética revela. O texto já, já, já revela: a) construções de, do universo feminino infeliz; b) frustração relativa às obriga, obrigações cotidianas; c) busca de identidade no universo familiar; d) subterfúgio de existência complexa; e) resignação diante da condição social imposta. Qual é a alternativa, né? né, Que resume, cuja vida se resume. Qual é a expressão que revela? A, B, C, D ou E. Temos aqui, né? Gabarito, letra E. Resignação diante da condição social imposta. Beleza? Pronto, amadinho. Vamos dar uma esticadinha aí? Ok? Vamos lá. Agora relaxar. Relaxar onde amada ó, vamos aqui ó no clube de leitura temos aqui no nosso clube de leitura da unidade 1 Machado de Assis com a obra Dom Casmurro aqui essa história é narrada amado pelo um, um personagem então o narrador é personagem tá certo? Quem é o personagem principal dessa obra que ele vai contando? É o Bento Teixeira, é, o Bento Santiago, né? Exatamente, o Bentinho. Lá no início, quando ele era criança, era chamado de Bentinho. Depois, ele foi chamado de Santiago, Bento Santiago. É, é, num período da adolescência, ele foi ao seminário né contra a sua vontade porque a sua mãe Dona Glória tinha feito uma promessa isso fez uma promessa porque ela tinha perdido o seu primeiro filho e ela disse ai Deus se eu engravidar e o meu filho né é, vingar ele será padre pronto. Menino, mas ele aí nasceu. O Bentinho, o Bentinho vingou, tá certo. Mas só que o Bentinho não tinha vontade de ser padre, amado, porque ele tinha uma amizade com a sua vizinha. Quem era a vizinha do Bentinho? Lembra da história, lembra, né? A vizinha do Bentinho é a Capitu, né? É uma adolescente também de 14 anos, mas só que é aquela adolescente crescida. Que você olhava para ela, ninguém dizia, Mana, amada, você tem 14 anos? Como assim, amada? Parece que você tem 17. Você lê já a história? Então, eu vou deixar para vocês, para gente falar dessa história, no dia do clube de leitura, só para gente recordar. Falei aqui de Dona Glória, falei do Bentinho, falei um pouquinho de Capitu. E falei uma coisa muito importante: que ele vai narrando a história. E com, ó, tanto que o nome, qual o nome do, do livro? Dom Casmurro. Por que será que recebeu esse nome? Então, vocês vão descobrir que eu quero a leitura. E para encerrar a nossa aula, vou trazer aqui a mensagem do dia. Vamos lá, acompanhe aqui comigo a mensagem do dia. Nossa, nossa maior fraqueza é desistir. O caminho mais certo para o sucesso. É sempre tentar a pena mais uma vez. Então, Thomas Edison. Terminando aqui né, a nossa aula, agradeço a companhia de vocês e até a próxima!